E nós estamos na praia de Gaibu, uma pequena cidade próximo de Cabo de Santo Agostinho. Nosso amado e querido amigo Reginaldo Andrade nos trouxe aqui para conhecer o lugar e nós vamos então fazer um voo rápido, na verdade, mas vocês terão uma noção desse agradável lugar. Esse lugar que eu estou indo agora com o drone, daqui a algumas horas a água do mar já vai invadir esse local aqui. Aqui estão Madalena, a Teresa, o esposo dela, o Ademir, e a esposa do nosso amado Reginaldo. Opa, opa, rapaz, você não vai querer jogar nada no meu drone não, vai? Vocês viram, pessoal? O cara parece que tá maluco, ia jogar alguma coisa no drone. Se Madalena viu, ou o Ademir viu, ou alguém viu, vai conversar com ele, vai dizer que não tem essa de jogar nada, o drone não é dele. Mas a gente vê cada coisa, viu? Olha só quem tá ali embaixo. Oh, coisa boa. Olha só, a filha do seu Reginaldo, mais o netinho e mais o genro dele. Deixa eu virar o drone pra cá. Tô ajeitando aqui, que esse menininho gosta muito de brincar com a gente. Rapazinho animado tá aí, pessoal. Esse daí é daqueles um que a gente começa a brincar, ele gosta, e se brincar, ele não para. Olha só ele aí, ó. Dando tchau, olha lá. Tchau, ô menininho esperto. Essa piscina que eles estão aí, ela está sendo formada, ele está chamando para ir lá perto, olha lá. Ele quer que vá perto, ó. Mas não tem como pegar não, meu querido. Essa piscina aí, ela tem uma água muito limpa e ali tem uns recifes. Então, nesse momento, a água está rasa, por assim dizer. Mais tarde, não tem nem condição. Todos esses recifes aqui, ó, desaparecerão debaixo da água do mar que está daquele lado lá, ó, tranquilo, mas daqui a pouco começa a subir. Tem um pessoalzinho ali, deve estar pescando. Quem não conhecer, ou quem não ainda veio em Gaibu, venha pra cá. Vocês vão gostar daqui, o lugar é muito agradável. Aqui não é tão caro as coisas como é em Porto de Galinhas. Uma outra coisa que eu quero deixar para vocês, um conselho. Aqui também o alimento é mais em conta. O acolhimento das pessoas que moram aqui em Gaibu, na minha opinião, é muito melhor. Lá naquele morro lá, dizem que ali é muito chique o lugar. Seu Reginaldo tá olhando, aquele senhorzinho tá ali já faz tempo que ele tá sentadinho ali, ó. Faz um tempo que ele tá ali. Vamos lá agora para aquele lado? Vamos lá então. Podem observar que aqui é bem tranquilo, poucas pessoas estão aqui. Agora é bem cedo. O tempo tá formando para chuva. Espero que se chover, seja bem mais tarde para a gente poder aproveitar esse lugar aqui. Olha aí, os guarda-sóis estão fechados ainda. Daqui a pouco, foi o que eu disse, esse lugar aqui vai ficar inundado com as águas do mar. Muito bom. Agora uma visão, só que eu estou muito rápido, da cidade de Gaibu. Meu filho me disse que lá naquele morro lá na frente há lugares lindíssimos. Só que o nosso tempo hoje está muito curto. Eu vou deixar para outra vez para vir aqui e a gente subir lá. Demora um pouco, a gente tem que ir a pé, mas é muito bonito aquela região lá. Eu vi alguma coisa a respeito de um forte,
os restos de um forte que tem lá em cima. Vamos ver futuramente se a gente tem o privilégio de conhecer ali. E vejam bem o mar, que lindo que é daqui do alto, limpo. E aqui já está começando a cobrir os recifes aqui, ó, nesse pedaço aqui. Olha lá, gente, já inundou bem aquela região ali, tá vendo lá? Olha lá, já passou das árvores a água e já está encobrindo os recifes aqui, ó. E aqui também tem uma coisa boa, o mar não é muito agitado, não é aquele mar bravo. As crianças podem brincar aqui à vontade, que não há perigo nenhum. Lá embaixo está a Madalena conversando com o pessoal. O bom daqui, gente, é que não tem bagunça, não tem os vendedores passando, enfiando quadro, enfiando lembrança, quase que garganta abaixo, como eu vi em outros lugares. Aqui é bem tranquilo. Bem tranquilo mesmo. Olha lá, o Ademir com a Tereza estão ali embaixo. Olha só a água como é limpinha, tá vendo? O Ademir e a Tereza estão ali, ó. Vou passar agora aqui, ó. Olha eles aí brincando. Madalena tá ali reunida com as amigas, conversando. A Tereza tá se aproximando. E o menininho tá lá, ó. Tá olhando pro drone lá. Eu tô debaixo desse pé de coqueiro aqui, ó, junto com o seu Reginaldo. Uma coisa boa é a gente ficar num lugar igual esse. Os coqueiros aqui fornecem uma sombra muito boa pra gente. E agora eu vou baixar o drone, descansar um pouco. E olha só, pessoal, que visão bonita daqui, tá vendo? Ali está o Ademir e a Tereza. Madalena continua trocando umas ideias legais ali com as amigas. E eu vou me aproximar mais uma vez. E tá bem quente. Calor de 38 graus tranquilamente. Mas na água aqui tá muito gostoso. O ambiente tá muito bom. Bom, gente, mostrando mais uma parte aqui do mar. Às vezes fica muita mesmice, né? Mas eu espero que vocês gostem das imagens. Eu, pelo menos, gosto muito das imagens do drone, porque ele mostra mais longe, mostra algo que a gente do chão não consegue ver. Então, a Madalena tá aí dentro da água com o pessoal. O menininho tá ali com o pai, com a mãe. Opa, o que será que ele jogou lá? Parece que é um pedaço de tijolo. E o menininho quer porque quer que o drone chegue perto, olha lá. Ei, rapaz, olha lá. Vem cá, vem perto. Posse não. Olha lá, o pessoal dando tchau. Gente, uma das coisas que eu gosto do Nordeste é a receptividade das pessoas. Pelo menos as pessoas com as quais eu e Madalena interagimos até agora tem sido uma bênção, viu? Pessoas educadas, muito gentis, daqueles que, se tiver um ovo e for a última mistura, eles fazem questão que o visitante coma esse ovo, sabe? Só um exemplo que eu tô dando, são muito dóceis mesmo. Gostei muito do pessoal daqui.
Lá está o Ademir, mas a Teresa. A Teresa não sabe nadar, mas ela está aprendendo a boiar, ele está ensinando ela a boiar. Como eu também estava ensinando a Madalena a boiar. Para soltar o corpo, né, e ficar mais à vontade. Olha só! Só no love aqui, ó, só nos beijos. Casal amicíssimo que Deus nos deu, gente. Pensa num casal que a gente quer um bem enorme. São esses dois aí. Olha, os recifes sumiram. Bom, sumiram assim. Para quem tá lá na frente, quase não vê. Para quem tá aqui em cima com o drone, dá para ver. Aí a água vem. Olha lá. Uma cor entre verde, azul. Uns tons assim, simplesmente lindos. Guardando essas lembranças, que são excelentes lembranças, e eu espero que, se Deus nos permitir, voltar em breve para cá, pegar o seu Reginaldo, mais a família, e dar outra passeada boa como essa. Vamos passar agora por sobre ele, só que tem que tomar muito cuidado, né? A gente tem que evitar o máximo de ficar com o drone por cima de pessoas, porque nunca deu problema comigo, mas pode que aconteça algo, a gente não quer purgar, né? Mas eu vou devagar, vou mostrar pra vocês aqui o pessoal aqui embaixo. Eu, quando eu e a Madalena, a gente vai para o mar, a gente gosta de lugar assim, ó, onde a gente pode ficar tranquilo, uma comidinha mais em conta, como eu disse, suco mais em conta, não tem aquela muvuca que atrapalha a gente muitas vezes, até é ficar mais à vontade. É, quem foi até Porto de Galinhas, como nós fomos, vai ver a diferença desse lugar aqui, porque lá é muito mais turístico do que aqui. Mas aqui a gente está sentindo bem. Uma coisa eu falo, mar por mar, para mim aqui está melhor, sabe? Fico mais à vontade. Os recifes aqui, ainda dá para ver um pouco. Um pouco não, bastante, né? Só que para cá eu não vi surfista. Nem aqui, nem Porto de Galinhas eu vi surfista, nem lá em Recife não vi surfista. Ficamos na Praia da Piedade, não vi surfista. E o lugar é simplesmente encantador, né? Bom, agora baixar o drone. Vou pedir que você se inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe, comente, faça uma propaganda nossa para as pessoas amigas que a gente precisa. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a todos e até a próxima. Um abraço!